Vindos agora? Numa colônia de fronteira assim, não muito. Sugiro deixar as armas abaixadas e mãos à mostra. Atenção a todos. A estação Meridian está segura. Eu não sei o que aquelas coisas são, mas parecem ter relevância. Alguns incêndios a gente pode ver. Se vocês se feriam, procure o Dr. Aquino. Ajudem quem estiver precisando. Somos uma família. Vamos lidar com isso. Vocês devem saber que tivemos uma ajuda inesperada do NSC. Estão na estação Meridian com a minha autorização e salvaram muitas vidas. Eles vão embora logo, mas enquanto isso devem ser tratados como qualquer funcionário da Leon Dartmouth. Quem falar besteira pra eles vai se ver comigo, entenderam? Não tô muito interessado em puxar o saco do NSC. É uma IA. Qual é o problema? Ele parece quebrado. Rampancy, parece o último estágio. Deve estar sacrificando a resolução por ciclos de lógica. Eu acolhi vocês no meu lar. Não sejam mal educados falando sobre a minha saúde. Claro, governador. Desculpe. Estamos procurando outra esquadra Spartan. Por que tem tantos Spartans aqui? Por que agora? Não vi outros agentes do NSC por aqui, mas vocês ajudaram o meu povo. Podem dar uma olhada mais rápido. Governadores vão desligando. Por onde começamos? Em lugares assim, as melhores informações vêm das pessoas. Prestem atenção nas conversas. O que houve na torre de comunicação, Ed? Chegou um sinal da estação. Um pedido de socorro. Mas a torre pegou fogo. Tá bom, Ed. Relaxa. Seus remédios vão fazer efeito logo. Ouvimos um papo sobre coisas saindo das cavernas. Depois gritos e aí... nada. A gente pode ajudar. De onde a transmissão foi enviada? Você acredita? O NSC tentando roubar o nosso crédito. Quer saber? Nosso pessoal da Apodi é bem forte. Esses abutres acham que conseguem pegar os restos. O que ele disse? Apodi? Acho que é onde estamos. Tinha alguém com você no posto? Só eu. Ouvi dizer que atacaram aqui e subi no Mongoose. Assim que saí, a nave passou voando na direção oposta, bem baixo. Você viu uma nave? Alguma marca? Dane-se o NSC. Se os seus amigos não disseram onde estacionaram, não é problema meu. Sincronizem as áreas de pouso melhor da próxima vez. Viram? Parece uma nave do UNSC. Então, atacaram o Apogee e uma nave do UNSC foi vista indo pra lá. Achem um terminal de rede. Quero saber mais sobre a estação Apogee. Artemis pode encontrar um terminal adequado. Vamos ver. Acessando o terminal. Eu dei permissão para bisbilhotarem? Seu pessoal viu uma nave da UNSC perto da estação Apogee. UNSC na Apogee? Por que vocês estão por todo o meu planeta? Com sua permissão, queremos perguntar pessoalmente a eles. Tem um Pelican de carga no local de pouso da estação Meridian. Vocês chegam rápido em Apogee. Obrigado, governador. É, claro. Subindo no Pelican.
temos escolta. Estranho seria não ter. O Sloan não deve gostar do UNSC marchando por aqui. A moça tá certa. Minha equipe vai ficar de olho nas coisas enquanto vocês exploram aí. Nada pessoal, Spartans. Tudo bem, governador. Vamos encontrar nossos alvos e sair logo do seu caminho. Mídia! Vamos! Não estamos de vontade de lutar, mas não deveria! Pegue isso, Spartan! Ataquem o Kroll! Deixa comigo! Algo nas escadas. Matei um. Eliminem aquele soldado. Abatam aquele alvo! Entendido! Abate o próximo alvo, Spartan! Avançar! Não ir! Acertem aquele alvo! Sem problema! É bom! Vem aqui, mano! Peguei um! Eliminem aquele soldado! Vamos, procurem algum sinal da equipe azul. Matem os Prometheans. Quero ver aquele Prowler. Danificados. Reforços! Atenção! Obrigado, Spartan. Ataquem o Sol! Boa ideia! Entendido! Vamos lá, Bale. Tudo bem? Tô bem, obrigado.
tudo limpo. A equipe azul estacionou o Prowler no meio de tudo? Devem ter pousado aqui por um motivo. Vamos ver o registro da nave. Façam uma varredura. Um ponto de acesso. Ali, um console na área de lançamento. Olha isso. Parece um mapa da estação Apogee. Leva pra dentro da montanha. Marquei um caminho pela porta até as minas. Governador Sloan. Spartan Luck? Estamos procurando um acesso à mina perto daqui. Acham que o soldado que estão procurando está lá embaixo? É difícil. Estou pedindo acesso à sua instalação educadamente, governador. Vou abrir a porta agora. Tomem cuidado aí embaixo. Atrás! Atiradores adiante! Os Prometheus tomaram essa entrada. Abrindo fogo! Perdemos o norte! Recuem e se reúnam! Os soldados estão chegando! Atrás! Atiradores adiante! Os Prometheans tomaram essa entrada. Eliminem aquele soldado! Pode deixar. Ninguém é mais rápido que uma bala. Sim! Peguei um! Temos uma baixa! Estão se aproximando! Atire naquele soldier ferido! Consegui tirar! Mantenha calmo! Área segura. Governador Sloan, tem uma porta bloqueando nossa entrada. Abrindo já, Spartan. Não vejo nenhum sinal da equipe azul ter lutado por aqui. Será que acharam outra entrada? Aposto que os Prometheans nunca atacaram. Isso não faz sentido. Governador, fazer sentido e ser verdade nem sempre são iguais. Para ver o que tinha embaixo da rocha. Parece metal. Não é escória, não conheço. Já lhe mando uma análise. Em marcha, rápido! Torretas automáticas. Se forem ativadas, vão acabar com esse problema. Cuidado com a cabeça. Torretas atirando. Ataquem o sol. Vou agora. Deixa isso comigo, Loki. Aquele som de festa me acertou!
Não deixem eles fugirem. Tem mais Prometheans chegando. Entendido, vou entrar. Peguem aquele mongoose. O mongoose, entendido. Mas promete. Área limpa. Vamos para a estrutura. O que é isso? Sabe, vimos ataques Prometheans desde Wrecking, mas nenhum foi tão intenso assim. Alguma coisa irritou ele, certeza. Tem alguma coisa aqui. É semelhante a um monitor. Sem comunicação. E não parecem interessados na gente. Avancem, mas fiquem de olho neles. Os Forerunners tinham senso de estilo. Parece que só dá pra descer. Spartans, tô perdendo o sinal. Governador? Enfim, privacidade. Aqui é enorme. Por que o Sloan não reportaria uma descoberta assim? Caramba. Caraca. Acabei de perceber. Buck disse que a equipe azul não lutou contra Prometheans? Bom, também não tiveram que bajular o Sloan. Acha que Sloan deixou eles aqui? É uma possibilidade. Sim, mas não é uma certeza. Se Sloan está escondendo alguma coisa, vamos arrancar dele depois de investigar a estrutura.
Chama os Guardians para servi-la. O que foi isso? Descobriremos. Somos alvos fáceis aqui. Concordo. Vamos. Sua presença no abrigo do Guardian é indesejável. Você é o Guardian? Eu sou o Guardian Eterno. Eu estou a serviço de Cortana. Cortana? Os outros humanos têm autorização para passar. Infelizmente, vocês não. Parece uma ameaça. Desocupem este abrigo agora! Foi uma ameaça, sim. Quem é esse cara? De onde ele veio? Isso é novo. Defendam-se. Vocês são desnecessários aos planos dela. Saiam e sejam culpados! Você ousa levantar armas contra mim? Exatamente onde você se escondeu. O que era aquela coisa? O Warden Eterno. Ele disse que servia a Cortana. Agora não serve mais. Outro terremoto. Mais notícias. Vamos! O Warden protegia seja lá o que tem depois das portas. Ele chamava de Guardian. A Cortana tem alguma ligação com o Guardian. Então o Master Chief é o alvo mais provável. Achando o Guardian, achamos o Chief. Vamos! Warden disse que Cortana está chamando eles. Ela não está aqui. Nossa, são grandes, né? Será que é o Guardian? Buck não deixa passar uma. Aqui! Fiquem onde estão. Um sete. Parado. O senhor está ausente sem permissão. É sua única chance de voltar pacificamente. Equipe azul, parados. Tenho um trabalho a fazer. A Cortana é assunto nosso agora. De jeito nenhum. Ah!
estou gostando disso. Talvez dê pra sair como entrar. Vão! Corra! Superfície? Mais transportes para lançar. Todo mundo para a zona de evacuação. Para a órbita já. Sloa mandou evacuar. Ele sabe. De algum jeito. Sabe o quê? Olha! O Guardian! Ah, não. Aonde ele está indo? O Tiff está naquela coisa. Temos que voar. As outras colônias que o Capitão Lesk falou. Foi isso que aconteceu com elas. Locke, essa colônia vai virar uma cratera. Não dá pra pegar nenhuma nave dessa gente. Nosso Pelican tá no elevador espacial. Vai ser aqui. As outras colônias. Tem mais Guardians. Eu só tô preocupado com o que tá na nossa frente, velho. Mas por que esse? Por que o Chief tá nesse Guardian? Acho que é o primeiro que a Cortana ativou de propósito. Aqui é o Governador Sloa, transmitindo em todas as frequências. Pessoal, se vocês continuam no planeta, vão agora pro elevador espacial. Os últimos transportes vão decolar em breve, com ou sem vocês. Governador Sloa, transporte Bravo 3 pronto para decolar. Cuidado, estão atrás de você. O Guardian tem um baita vozeirão. Dá para usar o piloto automático? Trazer o Pelican aqui? Mayday, Mayday! Estão atirando, acertaram! Não com aquelas naves derrubando tudo do céu. Temos que acessar o elevador. Eles seriam mortos. Entendi, governador. Osiris, limpem a área para eles abrirem a porta. Eliminem aquele soldado! Entendido! Cuidado, são os aliados! Ataque inimigo! Ataque positivo! Preso!
Vamos lá, Locke. Obrigado, Sparta. Por que tanta demora, Sparta? A propaganda exagerou nas suas habilidades. Não vou abrir a porta até vocês limparem a base. A gente já pode parar de ser educado com ele, né? Ocupem aquela posição. Entendido. Pronto. Está abrindo. Spartan? Spartans, sua tenacidade ultrapassa até a minha. Quando a Cortana te falou sobre o Guardian? Eu... Você é boa. Ela me avisou. É verdade. Eu pude ajudar meu povo a sobreviver. As coisas vão mudar. Para todos nós. Tanto humanos como criações. Ela está trazendo um novo amanhecer e pretendo fazer parte. Ah, acho que minha hora chegou. Boa sorte, pessoal. E adeus. Estão no caminho do Pelican. Abrir fogo. Tanak, cancele o sistema de segurança. Eu adoraria, mas é meio difícil enquanto atiram em mim. Vamos dar espaço para a moça trabalhar. Não deixa ele se esconder. Acho que
que acertei ela! Ótimo abate, Locke! Área limpa. Tanaka, como ativamos o elevador? Achem o painel. Pronto. Sloan disse que as coisas vão mudar. Sabemos que falou com a Cortana. Ela tá no Guardian? É o que o Chief devia achar. Se ela estiver lá, onde eles vão? A gente descobre no pé. Entendo que o Chief desobedeça as ordens para achar a Cortana. E o resto da equipe azul? Nem conheciam ela. Os membros da equipe azul cresceram juntos no programa Spartan 2. Eles fizeram mais operações do que qualquer outra esquadra no NSC. São uma família. Exatamente. Prometheus chegando! Consegue chegar até aqui, encontrar vida. Pra quê? Pra fugir? Deixar tudo pra trás? Fugir e viver pra continuar lutando são coisas diferentes. Tanaka tá certo. O melhor da humanidade é criar alguma coisa do nada. Somos persistentes. Nos reerguemos sempre que necessário. Chegando à estação de ancoragem, terceiro andar. Mais Prometheus! Thank you.
Matem aquele elfo! Se estiver mesmo por trás do Guardian, causou mais estrago do que ele. Vamos descobrir o que aconteceu aqui. E vamos garantir que os culpados paguem por isso. Cuidado! Mais Prometheans! Ataquem o Knight! Evitou um colapso total, mas não vai aguentar muito. Acham que a estrutura ainda é segura para escalar? Se cair, não vai ser por causa de Spartan se pendurando nela. Encontrem uma saída. O Guardian, continuem indo pro Pelican. Só mais uns super degraus até o Pelican. Isso é longe? Mais do que eu gostaria, mas podia ser pior. Phaetons, mirando aqui! Não fiquem parados! Ah!
levando o Pelican. O Pelican tá lá fora. Vai, pessoal! Não quero descobrir. Vão pro Pelican. Todo mundo, a bordo, já! Mais 5 eventos depois de Meridian. 11 colônias. Isso precisa ser detido, já. Warden confirmou a teoria da Halsey. Cortana está ativando os Guardians. Mas esse não. Não agora. Zonion. Um local religioso pré-Covenant em San Helios. Tem um Guardian no planeta dos Elites? Com uma equipe em solo, podemos acessar o Guardian. San Helios está fora. Os chefes não querem se meter na Guerra do Árbitro. Isso é porque eles não ouviram minha grande ideia. Esse barulho é um padrão numérico codificado. Fases quânticas em pares. Coordena...